né? Nos conte então da expectativa para o debate da Globo. Eu estou de volta, mas minha conexão está meio instável aqui para mim, pelo que está aparecendo. Vocês estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Vamos lá, torcer para que siga firme aí, mas pode falar. Vamos lá. Então, eu acho que o debate da Globo, a gente tem, pelas pesquisas, um baixo número de eleitores indecisos, né? Então, isso acaba diminuindo aí, digamos, a relevância desse debate, pensando que as pessoas já estariam com seus votos decididos, digamos assim. Porém, é um debate importante, é TV aberta, tem a sua tradição, no processo eleitoral. Muita gente, como a gente sempre reforça aqui, acaba deixando para olhar a questão política mais para o fim mesmo. Nós temos, infelizmente, ainda, acho que o brasileiro carece de uma formação política maior, né? A gente precisa entender a política como sem essas paixões todas, mas como ela é importante na nossa vida. Então, às vezes tem essa questão de deixar um pouquinho mais para o final. E as campanhas é isso. Eu acho que o Boulos, ele tem o desafio nesse debate de tentar, digamos, atacar assim, né, o prefeito ou enfim, tentar tirar votos do prefeito sem ser muito agressivo, justamente nessa linha mais tênue aí que ele adotou com o Marçal, porque a rejeição dele é muito alta. Então, eventualmente, se ele adotar uma postura muito assertiva, agressiva, isso pode atrapalhar, eventualmente, e, enfim, ampliar ou manter essa rejeição. E o Nunes, nesse segundo turno, ele acabou jogando um pouco parado mesmo, né? Evitando esses confrontos quando pôde. Enfim, mesmo com essa questão das chuvas em São Paulo, conseguiu ter tentar deslocar, empurrar o responsável para o governo federal, tirando aí, tentando se eximir um pouco dessas responsabilidades. E aí eu acho que a estratégia deles vem aí numa linha também de quase que jogar parado. Eu acho que eles vão ficar olhando o relógio para ver se acaba logo, se ele não fizer nada de errado ali e não deslizar. Eu acho que aí a campanha do Nunes já começa a comemorar, porque já. Alguns dias, né? O segundo turno é curto, mas a avaliação que a campanha faz, muitos integrantes da campanha é aquela coisa, já estava, eles estão considerando já uma vitória, quase cantando vitória mesmo antes das urnas, mas, claro, aguardando como vai ser domingo. Mas hoje é um dia importante para que o Nunes fique aí terminando o jogo, como se fosse analogia do futebol, né? Ele ganhou de 1-0, é o jogo de volta, ele tá com a vantagem, é só não tomar gol, vamos ver.